sua sorte. Toma essa. Muito obrigado pela cultura. Foi comigo mesmo. Ai, ai. Ainda bem que meu marido vai ficar com as crianças. Consegui fazer amigo com o bicho, com o cabelo, com o compromisso de noite. Mas se não fosse o marido, né? Nada disso seria possível. Quem será? Alô? Oi, amor, tudo bem? Então, eu ia dizer que vou ficar aqui no campeonato de bocha. Vai dar pra ficar com as crianças, né? Então você. Como assim? A gente não tinha combinado que você ficar com as crianças? Não, tinha, mas só que agora eu vou ter que mudar aqui. Afinal, o campeonato, então tem que participar. Isso. Obrigado. Não necessita, amor. Homem não serve pra nada, gente. E agora, o que eu vou fazer? Acho que eu vou ligar pra Sônia. Afinal de contas, vem a sair pra nada no fundo de carro. Vou ver se pra alguma coisa ela cura, ela sai. Oi, sogrinha. Tudo bom? Não, só porque dessa vez tava tudo bem mesmo. Ah, entendi. Ah, que bom. Na verdade, eu nem lembro se talvez tava tudo bem. Eu queria pedir um favorzinho. É. Você podia ficar com as crianças hoje? Tem compromisso de noite, preciso ficar umas 3 ou 4 horinhas no primeiro. Entendi. Não. Tá bom. Quando eu falo não serve pra nada, é pra nada, meu sogra, gente. Tá, né? Meu Deus. E agora, o que eu vou fazer, gente? Você acha que amiga! Tristeza! Eu já... Ele saiu do armário e eu me... Você não lembra na semana passada? O folhetinho que te entregaram na rua? É a solução dos seus problemas. Olhe ele. Jim Carrey. Verdade. Um salão novo. Bem, resolve, né? Ah, tem um espaço para criança também. Olha que legal isso aqui. Bem, vou me arrumar, né? Saí logo, resolvi. Mas pensando melhor, como que eu vou fazer com as crianças? Vou sair de lá suja, tem que chegar com a unha perfeita, tomar banho, de cabelo. Não sei não. Ai, ai! Desse jeito você vai estragar toda a minha beleza. Olha esse folhetinho direito. Você pode levar seu filhinho lá. E ele vai sair vira todo pra cá, bonitinho. Todo cheirosinho. Olha direito. Muito bom, né? Muito bom. É verdade. Vai de foto. Dão banho. Nossa. José e a Maria vão adorar esses vídeos aqui. Ai, ai, que bom, né? Então vou pegar as coisas, levar as crianças. Isso aqui é uma maravilha. Viu como é fácil ser uma mulher moderna com fantasies de um sistema? Linda, leve e mãe. Você também pode deixar essa criança pra tomar banho. Aí ela leva a roupa e já tá prontinha. Com 20
penteado, cabelo, maquiagem, tudo bonitinho. Deixar as crianças em casa pra cuidar do seu bem-estar, beleza? Significa o quê pra você? Aí tá aqui a mãe pensando. Se ela deixar as crianças sozinhas, o que elas podiam fazer na casa? Então, o salão seria uma alternativa para, em vez de deixar com a sogra, com a amiga, que pode ser inconveniente, atrapalhar, levá-la para o salão e, além de tudo, você não tem que chegar em casa arrumada e ainda tem que arrumar seus filhos. A pesquisa de mercado que a gente fez, 75% dos interessados são do sexo feminino, que é quem vai mais para os salões. Mas também é importante ouvir os homens, porque, querendo ou não, a gente acaba sobrando para eles, no final das contas, quando elas vão para o salão. Os homens são bastante complicados, ou não. 39% possuem um ou mais filhos. E das pessoas que não têm filho, com certeza conhecem alguém que tem filho para poder fazer a educação. 85% frequenta o salão de beleza e a oportunidade de investir no mercado. Apenas 11% leva um pouquinho. Porque esse salão é feito para uma população de um valor adquisitivo maior. Onde vai ser poema, ele vai ter um tratamento mais diferenciado, assim. A rentabilidade até assusta, porque parece ser alta, mas é porque o salão já existia, então a gente só colocou um atrativo a mais, que é a recreação para crianças. E aí o que a gente pode ver que o lucro que a gente vai ter no projeto é de 32%, sendo que na média dá de 15% a 20%. Isso pesquisando o mercado. Essa viabilidade é mostrar só que tem que deixar a criança. E com isso, a mulher ela tem a criança do lado dela, arrumada, e ela pode ficar bonita e assim sair para a festa e não deixar desejado as amigas. Obrigado.